E aí pessoal, sejam bem-vindos ao canal UFOS Games aí, UFOS Anonymous Games, UFOS Games, Twitch e tudo mais. Tem vários canais aí com o meu nome, eu transmito e faço gameplays. Estamos aqui com um jogo chamado Sail and Sacrifice. Não sei se é assim se pronuncia, porque eu não sei falar inglês. É um jogo em primeira. Desculpa. É um jogo single player de mundo aberto de piratas, cuja atividade principal no jogo, além de você guerrilhar e matar os inimigos em terra e em mar, você também tem os seus soldados, né? O seu exército de piratas aí que você vai controlar eles dentro do seu barco, vai administrar ele dentro do seu barco, do seu navio. Então, vamos lá. Comecinho, começou uma trocação de tiros lá do navio, bem rapidinho. Começo da história, a gente acaba. Um pouco de spoiler, a gente não tem como fugir. Eles nos capturam. Vamos lá. Vamos começar aqui. Tudo em inglês, tá? Vocês que sabem inglês vão estar lendo aí melhor do que eu, porque eu não manjo nada. Algumas coisinhas. O jogo lançou há pouco tempo. Essa gameplay vai servir aí pra vocês darem uma olhadinha, pensei um pouquinho do game. É meio The Sims a fala dos personagens, né? Quem jogou The Sims sabe o que tô falando. Soltaram. Eu negociei com a mina. Ela me soltou. E ela parece. Tá parecendo aquelas coelhinhas da Playboy. Olha lá. As penas da cabeça dela parece coelhinha da Playboy. Bora. Comandar? Só tem como correr. Vamos correr, ó. Tem um monte de capitão aí preso aí. Dá pra falar com cada um deles. Pirata, pirata. Porque aqui parece que é bom na briga. Spaniard, Spaniard, não sei o que é isso. Essa. E a mãe. Perguntando o quê? Sei lá, pra escolher todo das tribos nativas. O jogo tem. Oh, isso aqui tem as suas características próprias aí, né? É, eu te enfio a vara, tá bom, sai. Não, não quero enfiar a vara, não. Deixa eu falar com esse carinha aqui. E a voz do homem, vamos ver. E esse jogo, ele. Deixa eu te explicar pra vocês. Ele tem sim um ar, um pouco de comédia, tá? Do jogo. É por isso que talvez eles tenham feito esse tipo de vozes assim, meio maluco. Um ar mais animado. Blá, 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 tá bom. Engraçado. Tô rico já, hein? Aí a ilha. Ainda é onde eu fui preso e já me soltaram. Agora o porquê? Tá vendo na história aí quem conseguiu ler. Eu tô louco pra ver esse negócio aí do exército pirata. Como é que vai funcionar essa administração aí no navio?
Hashtag o bote. Marcação no mapa da missão? Não sei. Não sei se eu tenho que recrutar esse pessoal. Essa parece pirata, não mesmo. O pessoal é nativo. A arma dela. Não sei que arma é essa não, mano. Tá misturado com outra arma aí. Dela não, desse cara, né? Vamos ver se eu chamei esse cara aqui pra... Ai. Essa mina é a principal. Ali, ó. Achei o caminho. Tá nessas... Esse tronco de árvore. Bom, deve ser até interessante a parada dos NPCs dentro do barco, né? Manejando eles. Tá bom. Entendi tudo. Eita! Já perdi. Ah, bom saber que o sangue se recupera sozinho. Se estiver fora de combate, ele... Olha só que água bonita. É bonita essa... essa água aí. Você segue direitinho. Correndo de perna aberta. Vamos então. Pô, vou matar minha marinheira não. Ela não morre não, velho. Toma. Nossa, câmera lenta, hein? Agora vai. Jack Sparrow! Olha lá, briga. Tirão de piratas ali se matando. Por nada também. E aí, eu entro nessa briga? Peraí, são aqueles caras que estavam lá em cima, velho. Eles desceram. Fight Warriors Pirates ganha respect. Help natives. E agora? Nativo é os caras que estavam lá em cima. E aí, você pirata ou você nativo? Cara, eu vou ser nativo, mano. Eu sou um pirata nativo. Pronto. Nativo. Eu bato aqui. Os de roupinha pirata. O pirata já me atacou ali fora, então? Sem eu nem ter escolhido nada? É, carai. Foi. Próximo. Toma. Ó. Oh. Você viu a giratória que eu dei aí? Debulhando os caras. Cadê? Tem mais. Essa mina, mano, bonitona aí. Era a princesa do barco, dos piratas. Você não quer vir comigo, eu vou ter que te matar. Morreu. Caraca, velho. Ela morreu da pior forma. Isso aí, coisa mais normal do mundo. Opa, pera aí, reclama não. Deixa eu ter que falar com eles aqui. Que boneco falou.
Influência aumentada. Eu recrutei a negona aí sim. Foi um cabra forte aqui. Esse maluco aqui parecendo o cara do. Parecendo o Conan! Vamos contratar o Conan. Diga mais, Conan. Quantos eu posso contratar? Não sei. Eu troquei a minazinha. Mas o nativo, mano. Nativo vai aprender a ser pirata. Pirata do bem. Não gosto de jogar nenhum jogo pro lado do mal. É, tomara que não venha nenhum monstro, que eu acho que não tô preparado pra enfrentar nenhum bicho ainda não, hein. Vamos ver como é. Ah, eu sei. Essa aqui é uma arma? Ah, é uma arma ali dentro. Caraca. Cobra essa bodega aqui. Quem é, quem aqui? Pô, esse aqui é um piratão, velho. De novo. Eu já tô batendo nos caras, vem, vai. Dá pra mudar de facção assim, no meio do nada? No meio da treta? Ó. Vai nem esperto. Ô, caralho, 2 contra 1, não. Calma, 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 que eu tô morrendo. Aí, ó. O malucão é bom, hein. Fudeu. Putz, morri. Kick. Kick. Pô. Cara, o cara desvia de tudo, velho. Ai. Fudeu. Olha lá. Pô, não, tá do meu lado. É. Rapaziada sabe lutar muito mais do que os piratas, filho. Qual a arma dele? Eu tô com a. Eu acho que eu tô com essa, mano. Não. Deixa eu. Ei, puta, e ele não é o Conan mesmo, velho? Qual a arma dele? Mãozinha do Conan. Liga. Peraí. Caraca, mano. Conan, velho. Tem que dar dinheiro pra você, mano. Uma graninha aí, porque. Barco andando ali. Ué. Ah, esse pirata é do bem. Mariposa, novo character. Ah, não. Parece o bobo da corte. Espada inglesa. Caralho, eu tô com aquelas espadas de grimista, parece. Ah, é os caras que tava preso lá, velho. Esse sim, cara, esse sim. O que ele tem pra vender aqui? Lance sabre. Eu vou vender, vou ficar sem? Doido? Seguinte, vem pro meu barco. É, tem que ganhar mais respeito, tá vendo? Cabim. Cabim? Onde é que eu vejo essa parada de respect? Olha, arma turca. Espada. Espada do Aladdin. Sigamos em busca do nosso. Ó. Oh, se liga só. Ó, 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 ó. Poucos jogos que eu vejo essa física aí das plantas, hein. Sentia no pé aí, se mexendo. Uma prisão, é?
Alguém ali dentro. Opa, abriu. Ih, carai. Inimigo. Morre, morre, morre. Ah, entendi. Eu tomo a espada deles. Vem você também, vem. Toma a espada desse maluco. Quero matar eles não. Chega de morte. Hein? Toma aí. Eles fogem, tá ligado? Robinson. Robinson fugiu. Deixa ele fugir, porra. A mina do... Do The Walking Dead aqui, né? Era eu! Esse é o nome dela. E esse cara aqui? Ah, é? Ela só aparece depois, que estranho. Ah, parou! Carai! Manda puta! Ih, é os caras que tava lá, mano. Nossa! Você viu a defesa? Toma! Ah, desviou. Toma. Dá pra pegar? Dá pra pegar? Dá pra pegar? Pega, mano. Vai, vai, vai. Eu quero pegar aquela espada ali depois. Ô, espanhol. Ah, tá de faca, mano. Vai, bate em mim. Tá difícil, hein? Esse cara bate rápido. Vamos, vamos, vamos. Tá, velho. Peguei. Ó, todos desamarados. Pô, mano, tem que deixar pegar essa parada aqui, velho. É, vai se suicidar aí no meio do mar, ô burrão. Agora eu consigo falar alguma coisa com ele. Aí, tá preso aí, né? Não dá. Ih, fudeu. Joga ele pra baixo. Pare. Capitão Gancho, mano. Só que ele tá com a perna, né? Ixi. Fiquei errado. Tô emocionado com o Capitão Gancho. Ó, Capitão Gancho. Vai embora. Vou falar com você. Fica parado, mano. Não buga não, velho. Tentando falar com ele aqui. Ele tá aqui, tá bugado. Ah, foi mal aí. Pediu, não quis falar comigo. Ah, tem mais escada, velho. Olha o tamanho desse forte, velho. Louco. Não! Puta merda, que armadilha do caramba! Oh. Oi. A porra abre. É, não cai mais nessa não. Mano, vai parar onde isso aqui? No céu? Carai, mais um. Olha o tamanho da espada desse maluco, velho! Caraca, mano! William Wallace, mano! Tá com a espada do William Wallace. Até se eu tomar um, eu morro. Boa, pega a espada, pega a espada. Caraca, a espada do William Wallace, velho. Não consigo pegar ela. Isso, fica parado. Caraca, tem como não falar. Vamos subir.
chegamos no barco. E o barquinho era o objetivo da missão. Acabei. Tá bom. Preciso contratar uma tripulação. Olha os barcos pra vindo aqui. Oh, tá barato isso aqui, hein? Acertou muito, sei lá, não. Fala aquele cara ali. Aí, deu pra falar, agora sim. Bem, my crew está preso. Viu, member? Ah, tá. Recrutei esse cara aqui, né? Não tem não, né? Ele tá tipo. A arma dele, sabe, também tá dele, tava sem espada. Vai no soco. Olha que legal. A luneta que eu peguei lá na caverna era pra fazer isso, eu acho. Mas eu me adiantei na missão. Ah, ele tá num canhão, olha lá. Ah, que da hora. Pera aí, vamos dar uma olhada. Ali está. Ué? Aí ele saiu. Eu pego uma parada aqui. Pronto. E o ué? Ele tá lá no canhão. Vou dar uma volta aqui pra você ver a missão. Vamos esbagalhar. Vou ajudar um pouco os piratas, vai. Olha só isso. Pega o dinheiro. O shopping do negócio. Ó. Vendo? Era. A menos 9%. Todo um comércio aí. Dentro do. Ah, tava guardado. Caraca, tio. População de piratas. Olha que bacana, cara.
Esse barco de comércio, mano. Me atacando. Vamos lá, vamos lá. Liga pro Odets. Aê, detonei um barco. É isso aí, galera. Viu que é bem, é meio difícil. Você viu como quase fui. E aí, o que eu faço aqui? Não tenho nada nesse barco? Tem meu primeiro barquinho. Gameplay. Ai. Creio que com os barcos maiores a gente tem. Eita, mais tiro. E as batalhas ficam mais demoradas, né? A vila. Aí nossa tripulação. Eu vou voltar lá pro Johnny. Vou salvar. Deixa eu reparar meu barco. Quanto fica? 500 gold. É. Requer bastante gold aí. Tem que arrumar um jeito. Pegar gold depois. E aí, pessoal, vou ficando por aqui. Quem gostou, até dar aquela compartilhada, aquela curtida principalmente, pra dar uma forcinha pro canal. Eu agradeço muito. Deus abençoe a todos e até as próximas gameplays.